Olá, amigos da Honcar, hoje vou trazer para vocês algumas novidades para essa incrível nova Ninja 300 da Kawasaki. A Honcar desenvolveu alguns acessórios, entre eles o slider, é uma linha que a gente já tinha para 250, agora a gente também trouxe para 300. O slider, para quem não sabe, é um produto que protege a carenagem da moto em caso de quedas e tombos, tá? A gente tem esse modelo que é adesivado com o nome da moto e cor, e também tem outros modelos, fibra de carbono, alumínio, pintado. Realmente é muito bacana. Só acessar no site aí para não ter todos os produtos, tá? Além disso, nós temos slider de balança, tá? Além de poder proteger a balança em caso de quedas e tombos, também você também tem a opção de colocar aquele cavalete traseiro com suporte para slider de balança. E a gente também tem várias cores, tem esse que é o polido, mas também tem verde anodizado, vermelho e outras cores também que é só você dar uma olhada aí no site, tá bom? Outro produto também que o pessoal sempre gosta muito é o suporte de placa. Ele é cortado em a laser, é aço cortado a laser, bem resistente e dá um visual muito mais esportivo para a rabeta da sua moto. Realmente é bem interessante, muito bonito. Agora uma super novidade em primeira mão. Eu já apresentei para vocês nos vídeos passados aí o Coyote 2-Way, que faz muito sucesso hoje, que é aquele escapamento único no mundo que você consegue trocar de forma rápida e simples o ronco para esportivo e silencioso. E depois que a gente fez o lançamento, muitas pessoas pediram para a gente conseguir fazer um que você pudesse fazer a troca do ronco no guidão. Pois é, gente, depois de vários estudos a gente conseguiu trazer essa grande novidade para o mercado, que é o Coyote 2-Way+. Tá? O escapamento é o mesmo. Ele também é trioval de alumínio, aí nas cores alumínio preto, alumínio polido. Você percebe que tem a borboleta aqui. Com a borboleta fechada, a saída é pelo silencioso. Com a borboleta aberta, a saída é pelo esportivo. E agora a troca é aqui no guidão. Depois eu vou mostrar para vocês a troca, mas só para vocês entenderem. Abriu. Você passa os cabos por dentro da moto. Fica bem discreto. Está no esportivo, tá vendo? Agora tem a opção de você regular em vários níveis de esportivo e silencioso. Totalmente fechado, silencioso, intermediário, semi-esportivo, esportivo aberto. Realmente é fantástico, é só a Honcar que tem isso no mundo. É um produto inovador que vai trazer muitas facilidades para você. Vou mostrar novamente como é que funciona aqui fechando e abrindo. Vamos filmar novamente a borboleta. A borboleta está aberta, não está? Então está no esportivo. A gente vai fechando, ficou silencioso os cabos. Fantástico, né? Agora, o melhor de tudo é para a gente ouvir o ronco. Vamos escutar para vocês entenderem como é que funciona. Conforme eu mostrei para vocês lá no estúdio, agora eu vou apresentar o ronco para vocês, esse 2-Way+, que é o escapamento com troca de ronco, agora no guidão, tá bom? Vamos ligar a moto, vamos lembrar que agora está no silencioso. Veja aqui. A borboleta está fechada. Então a peça está no silencioso. Vamos ligar. O silencioso ela fica praticamente igual ao original, ou não mais silencioso ainda. Presta atenção, muito silencioso. Agora vamos abrindo. Nossa, já vai sentindo a diferença. Está no intermediário, tá bom? Agora eu vou passar para todo esportivo. Você percebe que fica um ronco bem gostoso, não fica aquele ronco metálico, nem muito forte e ruim de ouvir. Realmente é um ronco muito gostoso, muito encorpado. Voltar para o silencioso, hein? Vou fechar, fechei tudo, extremamente silencioso. Para vocês verem que é verdade, olha, vamos filmar aqui a troca. Vou mostrar para vocês verem no guidão, tá bom? Silencioso. Só você ir abrindo. Esportivão.
é isso, gente. Essa é a nova grandíssima novidade da Roncar, que é